Bom dia, mais um vídeo a todos do canal. Estamos aí com uma série Amazônia Sustentável. Vocês vão conhecer um pouco o projeto de manejo florestal sustentável. Você já acessou, não é inscrito? Inscreva-se no nosso canal. E peço para vocês, sejam sinceros, dê seu like ou dislike, pois estamos iniciando uma Lindo, hein? série de vídeos onde vamos apresentar como funciona processo de manejo florestal na Amazônia. Muitas pessoas têm muitas perguntas sobre o assunto, mas um projeto sustentável, ele refaz a floresta, ele faz florescer árvores novas, faz crescer, faz realmente revitalizar a vida selvagem. Vocês vão conhecer a identificação da árvore. E essa árvore em si vai ser identificada agora através do mapa e automaticamente vai ser colocado uma lâmina de serra, no caso uma motosserra, um Bolinha. operador, no caso um madeireiro. Ele vai inserir a lâmina da motosserra a identificar se existe um oco dentro da árvore ou não. Se existir um oco, essa árvore não será abatida. O que é o oco? A árvore, ela tem a parte carbono inteira, e se caso houver um furo muito grande, um diâmetro de 20 ou 30 centímetros dentro dela, essa árvore não será abatida. Então existe a identificação, onde vai ser ligada agora a motosserra e vai ser inserido essa lâmina da motosserra até o meio da árvore para ser identificado. Caso não haja o oco, ela é abatida. Existe uma numeração dentro dessa árvore, externamente dessa árvore, aonde se identifica pelo mapa. Ok, gente? Vamos dar início a uma série muito interessante sobre a Amazônia sustentável e suas madeiras. Um abraço a todos do canal.